Olá, tô aqui para te falar sobre o método Vivendo de Imóveis Planejados e te explicar como que funciona todo esse curso. Esse curso que na verdade não é só um curso, né? Primeiramente ele é uma transformação de vida, eu já vou te dizer por quê. Ele acompanha também uma mentoria comigo, uma vez por mês.